colonoscopia ou videocolonoscopia, que é o termo mais certo, é um exame endoscópico usado para visualização de todo o intestino grosso e também da parte final do intestino delgado, o ileo terminal. O paciente na sala de exame, ele deita de lado e aí é realizada a sedação. Após dormir, o exame se inicia com o aparelho introduzido pelo ânus e percorre todo o intestino grosso e também, a grande maioria dos casos, a parte final do intestino delgado. Após o término do exame, o paciente acorda e é encaminhado para a sala de recuperação na maca, supervisionado pelas nossas técnicas de enfermagem, e fica em torno de 15 minutos até acordar o suficiente para ter alta do exame. Quando o paciente recebe alta do exame, junto com o acompanhante, ele recebe o laudo do exame, se porventura tiver biópsias, vai em anexo, e orientações para domicílio. É um exame extremamente seguro, a duração de tempo é de 15 minutos a 1 hora. É um exame que o paciente dorme completamente, só acorda após término do exame e não sente dor. É um exame indolor porque o paciente está sedado.